É só fora, só fora do barreiro. E este do 61 é fora do cidade. Ah, sim, mas é aquele coisa que já puseram lá o 700. Só havia o 94. Agora já puseram 700. Esse vejo marca. Já puseram lá o 700 e tinha o cavar. 700 é o serviço. Sim, não. Ah, vamos lá,